Corinthians 1, Botafogo 0. Paulo César Zanovelli amarelou. Veja essa entrada criminosa aí do Marçal em cima do Pedro. Era para cartão vermelho, não era para amarelo de jeito nenhum. Ainda bem que o VAR chamou. Foi muito violenta. Observe aí o Marçal, ó, proposital, deixou as travas da chuteira. Ele foi chamado aí pelo VAR. E o árbitro Paulo César Zanovelli, que mostra muita fragilidade com a disciplina, viu, reviu e aplicou o vermelho. Aí sim, criou coragem, tirou o amarelo, desfez a besteira que ele havia cometido e fez o que como deve ser feito. O cartão vermelho está aí de novo, a violência foi nítida, não tem o que conversar. Já nesse outro lance, o Fagner deu essa paulada, jogada violenta, olha aí, arrastou, atropelou o adversário e ele apenas amarelou de novo. Paulo César Zanovelli, tem que ter coragem, Paulo César, escudo FIFA para quem tem coragem, mas não amarelar dessa maneira, rapaz. O Fagner deu sem pena, agressão para vermelho aí, não tem o que conversar. Amarelou aí novamente o Paulo César Zanovelli e o VAR dormiu.